Me diz aí, quantas vezes você come arroz e feijão na mesma semana? Porque eu tenho uma mania de nunca repetir nenhum prato aqui em casa. Mas hoje é dia de arroz e feijão. Para acompanhar, eu fiz uma salada mista. Brócolis, pera, batata doce, tomate, maçã, jiló e repolho. Ela combina muito bem com essa mostarda francesa que minha irmã trouxe de lá, hein? É top demais. E um filé de frango grelhado, um arrozinho fresco. Eu coloco açafrão, a nossa cúrcuma brasileira, né? Para acompanhar. E a estrela da vez, este feijão. Este feijão eu fiz com carne de porco salgada e coloquei farinha de milho no final do preparo.